Ei, Valentina, vem cá, mulher, mulher. Valentina, vem cá. Eita, filha do mal. Ei, vem cá. Vem cá. Vem cá. Vem cá, deu uma mordida nas bichas. Vem cá. Não pode morder as bi. Viu? Aqui, minha gente. Andréia, ele vai mijar. Fica aqui dentro também pra ver se ainda bota alguma coisa dentro do vaso. Tem aqui olhar o quê? Condomínios pra comprar? Foi terreno, a gente tá tão famosa. A gente tá vendo esse aqui em frente à tua casa. Esse terreno aqui. Mas pra quê? Assim, pra morar em frente. Morar bem em frente à tua casa. Tu vai se mudar, pretende se mudar daqui não, né? Porque Penedo é a tua terra, pelo amor de Deus, viu? Aí, vocês querem vir morar no condomínio que eu moro? De frente. Porque feira a gente vai precisar fazer, né? É possível, de limpeza não. Também não, né? O Maratá manda, não é possível não. Uma feirinha pra gente também. Aí vocês vieram decididas a fazer isso? Foi, nego. Comprar o terreno. A gente trouxe mala também, que a gente vai ficar um dia aqui na tua casa. Não pra... cabe não, amor, já tem gente. Tem quarto aí pra gente dormir? Não, é porque a gente tá analisando o terreno, a gente tem que dormir aqui, entendeu? Ah, tá analisando o terreno? É. Tem a nossa casa aqui, Davi, olha. Ó, tava a piscina aqui. Não é piscina não, porque é dos clientes. Tem piscina aqui, tem muito gasto piscina. Os três andares, porque o que vai entrar de homem nessa casa vai ficar na estrada. Ah, vai virar um cabaré. É. Não, não é assim também não. Cabaré. Mas me diga uma coisa, com qual dinheiro vão construir? Vamos mandar um pouco. Não que seja a gente é amigo do carnê, a gente tá, agora tá famoso. É outra história, meu amigo. Inclusive, oh. Você que quer patrocinar a nossa casa, arraste pra cima, assim, a gente tá fazendo um arraste. Acharam na minha casa? Eu não gostei, não. Assim, da cor, eu acho que o vidro muito, também, esse número 5 tá muito. Legal, eu não tá colocaria pronto. Na minha casa. Esses carros também não tá combinando. Essa aqui. É a iluminação. É. Eu acho que essa escada também não tá legal. Esse vidro esverdeado não tá legal. Sei lá, também. Acho que esse. Não, nossa casa assim. Aquela viu? Coroa ali, deu me defendo quando botar na minha casa. A cozinha aqui. É. Não, assim, não é um de um lado, outro de outro. A da gente legal. Vai ser bem melhor e maior vai do que a sua. Vai ser destripulia mesmo a nossa casa. Esse, oxa, aqui é a árvore de Natal, eu não gostei, não. Andréia, entre também, vai no banheiro, pra ver se não vai botar nada no banheiro. Vale, bom. Você que fique de olho. Faça à vontade, viu? Confortável. Nossa cama é um cimento. Tá. Que hora abre a piscina pra gente tomar banho? Que horas abre a piscina? Nem clube do povo não, nega. Viu? Tem... Não tem... Não tem isso. É o quê? Ainda vai tomar banho não, é? Tu achou? Eu achei. Você fez a harmonização facial? Foi. Fiz, e aí? Gostou? Meia hora, ficou mais nada. Parecido com o carrinho. Agora a gente tá mais feia. Cada dia mais tá mais feia. Tu tá tão bonita. Ei, você tava bêbada no Garota VIP. Né? Toma banho na onde? Olha lá no interior, isso aqui é famoso, isso é balaio lá. Não, isso é uma cadeira chiquérrima que a gente mandou trazer. Lá no interior isso é balaio, que botava debaixo do pé de jaca e eu ficava assim, ó. Tô famoso. E você veio de Baby Doll? Foi? Foi, amigo, DPT. Só vive assim, né? Você viu um alcoólatra, foi? Não. Tem imagens aqui. Pelo menos eu não dei em cima dos boys, né, amigo? Como você? Mas tu fica bêbada que a gente fez. Mas você veio em cima dos boys casados lá, entendeu? Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. É o quê, meu amor? Aquele dali é bonito. Quem? Aquele. Como é o nome dele que eu esqueci? É bonito. Ele é bonito? É bonito. Vem cá, meu anjo. E agora eu fiquei a cara dele, não foi com a minha harmonização? Ele é o quê, meu amor? É bonito. Chegue mais pertinho que eu acho que você ainda não tá enxergando. Vem cá. Tá sujo, ó. Olha direitinho. Olha direitinho. Minha nossa senhora, o que é isso? Eu não estava enxergando de longe. Quatro olhos. Não, calma, peraí. Quatro olhos e não estava enxergando direito. Vai, agora você vai enxergar. Agora você me deixou mais cega ainda. Você foi assoprar o óculos, bicho. Não, meu não, amiga, é só de longe mesmo. Realmente. É de longe, é feio mesmo, tá feio pesado. Deus, o que é todo isso? Mundo acha que bonita, né? Que Deus o livre, né? Tá... Que Deus o livre. Acho o senhor bonito assim. Você morde, meu amor, com o rosto. E agora eu tô falando com a tua cara, depois de harmonização. Meu amor, não sei se você percebeu, mas essa parte aqui tá meio troncha. Alguém já lhe disse isso. Vem cá. Olha pra mim, fique em frente. Ô, meu amor, aqui afundaram, ó. Não, e aqui menina, também. Os retoques ainda vai fazer, se é os machos batendo em mim. Ainda vai ter retoque. É porque com 2 dias eu não podia fazer estripulia. E essa me levou pra uma casa de uns boys lá em Fortaleza. E deram 2 murros em cada lado. Sim, meu Deus do céu, como você é bonitinho, parece uma criança. Você não ficou vermelhinho, tão bonitinho. Ah, ai, Dedéia. Eu posso chamar de Dedéia? Virou íntimo. Você é lindo. Como é minha história? Lucas Alberto, quando tirava a camisa no quarto, essa daqui dizia assim... Ainda vamos fazer aquele Carlinhos disso, onde se ganha o pão, não se come a carne. Aí essa gritava do lado, mas o dele é calabresa. É porque na gente Carlinhos fala isso pra gente, olha, pra gente. Se ganha o pão, não se pode comer a carne. Já falou pra nós, João. É ele ensina duas. Muito bem a gente essas coisas. Mas vocês não aprendem, né, nega? É. Você é riquíssimo.
Foi ele. Ele desceu, ele é rico. Foi o quê, pescoção? Eu pensei que ele era casado com uma mulher. Eu? Quem? Eu? Você fala assim, eu sou hétero. Não, mas ele falou assim, ele botou besta no grupo, ó, ele é casado com mulher. Fica à vontade, viu? Comida tem, tá? Essa era Tamara, feia, minha gente. É porque na casa de rico só tem bolacha, né? Não, tem. O homem estouradíssimo, rei do Instagram, na casa dele só tem. Daqui a pouco ele vai mandar eu abrir ele, né? Se vai dar roupa, a gente. Mandei hoje, trazer é. O pano. Você disse que abrir seu closet pra mostrar. Eu menti, hoje... gente. Vocês acreditam em tudo também que a pessoa diz. Olha, se eu lembrei, Carlinhos, do que onde é que tu. Saia, por favor. Sim. Aí ela dizia bem assim. Já achei que você prometeu. Você disse. Ela reencarnia as roupas que ele prometeu. Foi um dia que eu expulsei todos aqui em casa. Foi expulso. Não expulso, amigo. Foi. Mas não expulso fino, chique, como é que eu faço? É bem assim, olha. Ele chegou aqui na porta, aí ele. Por favor, sai com gentileza. Aí ela que é afrontosa, eu saí, né? Ela vem aqui, Bruno, ela, olha. Ela chegou aqui, o Carlinho saia, ela chegou aqui, ela. Aí eu vi ela peste, voltou pra buscar o celular. Pra pegar o celular. A pescoçuda é afrontosa. Ainda chegou. Tu é solteira? Solteiro. Tá procurando alguém interessante? Uma mulher certa, rapaz, pra sua vida, pra cuidar de você. Ah, tá com quase 90 anos. Não, 90 anos não, quase. Em cima de alguém sério, é? Tô, o que foi que o Carlos falou? O quê? Negócio da carne. Você é carne, você é peixe, menino, é? Sereia. A gente queria até conversar com você sobre a sua lua de mel. O que é que tem? Então, a gente quer organizar aí com vocês. Não, mas não precisa não, meu amor. Não, calma, precisa. É Grécia que tu vai? É. Vai, leva a gente, rapaz. Leva não, não precisa gente. Não, meu amor. Lua de mel nós dois só. Sim, já não. Basta vocês aqui em casa todo dia. Não, nós já também, não, amiga? É, levar as malas. Não. Leva vocês. Não, a gente cuida um do outro, precisa não. Tá tranquilo. Ó, tá aí, obrigado, de verdade. Não se preocupem com isso. Fiquem bem, tá, pescoção? É... Andréia! Ai meu Deus, creio em Deus, Pai todo poder. Andréia! Ai meu Deus, Andréia! Andréia, mulher! Chama Andréia, meu filho, chama Andréia! Andréia tá saindo toda, Andréia! Pelo amor de Deus, sim, Andréia! Andréia, mulher! Sai! Reza! Valentina, filha não! Filha não! Ai meu Deus, já! Deus, pega aí, André. Pega aí, mulher. Vai, mulher, faz alguma coisa. Vai, menino, vai, meu. Pega aí, mulher. Pega aí, Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do Céu da Terra. Vai, Andréia. Pega aí. Tira da tomada, mulher. Ai, meu Deus, tá sem a tomada. Pega, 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 pega. Eu não é morrer pobre com uma máquina dessa de eu me defendo. Já lavar nas mãos, coisa mesmo. Meu Deus, eu tô um tão rico com uma máquina de segurança dessa. Manda pra você, a gente de presente, viu, cachorro? Sangue de Jesus tem poder. O que é, pescoção? Deus dá muito, né? Amém. Muita coisa. Dá outro, Zé. E tu tem, mulher? Calma. É o quê? É. Vai vender o convite pro casamento. Ele fala, não, deve estar vindo, sem resenha, viu? Ela é 10 a 0 pra adoecer. Se bestar, você não entra nem com o convite. Eita. Viu, pescoção? Já diminuiu o pescoço. O pescoço entrou. Olha aí o convite. Convite. Tô achando ruim, que é um convite só pras duas. Esse é o seu, viu? Esse é do pescoção, é? É. Cadê rostão? Cadê a senha? É uma senha só. É porque, amigo, já tinha chegado no limite já dos convidados. Mas é vocês usam as duas. É só levar uma. Não, pega aí. Não, pega aí. Não, gente, dá pra entrar. Dá pra entrar, gente. Lucas, pelo amor de Deus. Eita, pela... Andréia! Andréia! Pega, Andréia, mulher! Coisa aí, acuda! Andréia, mulher, vai dar tudo. Valentina, mulher, não se meta. Eita, Valentina saiu. Pega aí, mulher. Valentina, mulher, não. Kleber Henrique. Pega aí, mano. Tá tudo certo. Pega aí, mano. Valentina. Pega aí, mulher. Pega aí. Mulher. Filha. Eita, Valentina agora se irmou. Filha. Filha. Filhos, deixa a Bi. Meu Deus, essa caixa
Me respeite, moleque. Eu já não tenho respeito dessa mulher. Pare com isso, para de me deixar. Moleque, peça uma senha, seu pai, pra mim, minha irmã, vá. Que tá de relação, assim, tá ficando com alguém? Eu tava ficando com um cara, né, não foi amigo? Ah, foi, ela ligou pra mim muito feliz. Quem é esse cara? Ela não queria nem mostrar o cara quem era. Muito feliz da vida, tava tão lindo, era lindo, lindo. Disse que chama a velha. Mas ele sabia que você tava ficando com ele? Não sabia. Oxe, ele me mofou, ele falava, você é lindo, você é muito bonito. E eu... Não, mas não acredito em tudo que dizem, não. Mas era verdade, ele dizia, pare, rapaz, humilha minha amiga. Madeira. Vá pra excursão, diga. Que era isso, que era aquilo, eu disse, Ricardo, será que esse homem tem um problema nesse amigo? De um olho, ele sofre de catarata. Mas foi mesmo, e do outro, ele tem cirurgia. Aí o que eu fiz? Eu acabei antes da cirurgia dele se recuperar. Oi. E você, pescoção? Oi, carinha. Tudo bom? Mas tá na pista há tanto tempo, né? Pega aí, tá?